galera, beleza? Eu sou o Alan Cruz e esse é o Cato Play. Bom, pessoal, no vídeo de hoje vamos para mais um unboxing. Esse, meu amigo, acho que é um dos produtos mais esperados por mim de todos, até porque é a primeira vez que esse produto vem pro Brasil e tá aqui a Elite Trainer Box, galera! Sim, é a coleção de treinador avançado, é a Elite Trainer Box e ela vem... É a primeira vez que ela vem pro Brasil, esse produto. Eu tenho a Elite Trainer Box, só que na versão gringa. Deixa eu até pegar ela aqui, tá com um pouquinho de poeirinha, mas fazer o quê? A caixa dela, né? Só pra vocês verem a diferença. Aqui, ó, essa é a Elite Trainer Box dos Amazenta, a versão gringa. E essa daqui é a brasileira. Tá vendo que é menor, né? Então, essa daqui, ó, tem um papel, ó. Não sei se dá pra vocês ouvirem, ó. Parece uma madeirinha. Então o negócio é maneiraço. Vou deixar aqui do lado. Eu curti demais esse produto aqui. Agora vamos ver se a nossa versão Organizações Tabajara é show de bola também. E ó, não esquece, galera, ó, produtinho tá na mão e merece o seu like aqui, hein? Merece o like no vídeo, então não esquece de deixar o like aí, de se inscrever e também de ativar o sininho pra não perder as notificações dos vídeos, hein? Vamos abrir esse produto agora e merece o seu like. É um produto maneiro demais e ó, coloca aí as suas melhores vibrações pra gente tirar o Charizard Shine aqui, em busca do Charizard Shine, hein? Vamos lá, vamos ver se eu consigo tirar esse daqui. Vamos pra tela de unbox! Vamos lá, tela de unbox aqui com vocês. Vamos abrir esse querido produtinho. Vamos ver aqui o verso dele que vem dizendo, aqui os produtos que vem dentro dele, né? Vem os dadinhos, vem um dado maior, né? E vem os dadinhos aqui na cor preta. A carta promocional do Charizard Full Art, vem também marcadores de acrílico, que tá aqui. Vem também os sleeves e são 15, se eu não me engano, são 15 boosters pra gente abrir de caminho do campeão e tentar a sorte, hein? Eu acho que vai dar bom aqui, hein? Deixa eu abrir esse produto, deixa eu ver onde que eu abro. Acho que é aqui em cima mesmo, ó. Vamos lá, abro aqui. Tomara que eu não faça muita cagada, né? Mas é porque às vezes fica meio complicado. Tá, não abriu tão feio, não. Vamos lá. Vamos tirar essa caixinha daqui. Isso aqui é uma luvinha. Não vai sair não, filho. Vai. Tá difícil sair? 10 a 0 pra caixa? Caraca. Ah, pô. Saiu. Vamos lá. Disseram que tinha um negócio diferente aqui. E ela parece que ela é de... Ah, ela dá uma agarrada aqui. Mas é um papel resistente também. Só que o material de lá parece ser um materialzinho melhor, hein? Esse aqui é um papelãozinho que você encaixa aqui, ó. Ele fecha. Ó, travou. Aí você vem e abre aqui, moleque. Tá aqui, deixa eu ver onde é que tá onde é que tá o código. Ah, deixa eu separar aqui o código. Então vamos começar aqui primeiro. Deixa eu tirar os boosters. Tá, então vamos confirmar aqui. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 boosters de caminho do campeão pra gente poder abrir. Aqui temos a carta do Charizard, muito boa. Charizard Full Art, show de bola, lacradinho, não vou tirar desse plástico. E também temos aqui o pacote bonitão de sleeve, olha ele aí, ó, lindo demais, galera, lindaço, lindaço, lindaço. E além disso, deixa eu pegar aqui que ele veio fora do saquinho, né, sacolinha. No vídeo que eu falei sobre a Elite Trainer Box aqui, eu até mostrei pra vocês o que eu já tenho, né. Mas ele vem com essa versão aqui, ó, acrílico. A minha veio danificada ou é brincadeira? É danificado isso aqui? Cara, a minha veio danificada, mano. Tá de sacanagem. Ah não, isso aqui parece... Ah, é tipo uma peliculazinha. Eu já ia falar, pô, o meu vindo danificado é sacanagem. Que tava meio rasgadinho, pô. Tá aqui, pera aí pra cá. Aí, ó, os marcadores de condição especial. Esse aqui é de veneno e esse aqui é de queimado. E os dadinhos, cara, que são muito bonitos. E agora tá vindo nesse padrão com já a numeração que facilita você colocar os danos. Ó, 130 de dano. Facilita você visualizar. E aqui o dadinho da coleção com o símbolo da coleção, que é lindo demais. Já no padrão pra você jogar com as bordas arredondadas. Então deixa eu guardar aqui os dados. E os marcadores. O sleeve, a carta. Deixar tudo dentro da caixinha. Pelo visto dá pra colocar dois baralhos aqui dentro, hein? Então, bem legal, né? Deixa eu colocar aqui atrás, junto com a caixa.
E vamos começar a festa de Abre Booster, galera. Vamos começar essa brincadeira, que é algo que eu gosto demais. Já manda só aí as suas vibrações. Boas vibrações pra gente começar bem esse unboxing. Vamos lá, primeiro booster da nossa Elite Trainer Box BR. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, primeiro booster. Vulpix, Rockruff, Purloin, Recruta do Tinhel, Beda e Milo Reversa. Três apoiadores no booster, cara. Três apoiadores. Vamos lá, bati sem querer aqui na câmera. Espero que não tenha saído muito do lugar. Caraca, já mostrei que não tem ultra rara aqui. Sacanagem. Puxei uma energia. Mas vamos lá. Suablo, Machop, Zigzagoon de Galar, Kabu e Lucario! Eu achei que não ia vir. Ah, moleque! Lucario vi! Tem o seu ataque Aura Esférica, 40 de dano. E esse ataque causa 20 pontos de dano a um dos pokémons no banco do seu oponente. E o seu segundo ataque, Surra Esmagadora, 180 de dano durante o seu próximo turno. Esse pokémon não poderá usar Surra Esmagadora. Rapaz, eu achei que não tinha ultra rara aqui não, hein? Porque normalmente vem uma energia e não vem ultra rara. Show de bola, já começamos bem, hein? Já começamos bem aí, ó. Já mandaram uma parada boa agora, hein? Vamos lá, hein? Good feelings. Boa, isso aí. Vamos lá que vai dar bom. Hoje vai dar bom. Eu tô sentindo, hein? Eu tô sentindo que vai dar bom. Vamos lá. Ekans. Kakuna. Nikit. Victini. E Saint Scorch. Temos o Saint Scorch aqui. Próximo booster. Vamos lá. Rockruff. Cura total. Deixa eu botar do lado aqui. Scrag. Lata de comida suspeita. Dama do centro Pokémon. E Purloin Reverse. Essa lata de comida suspeita também é outra que eu não tinha. Provavelmente vou ter que arrumar o set dela depois, né? Tomara que eu tire aqui, né? E o Rotomfone também. Vamos lá. Sizzlipad. Weedle. Zigzagoon de Galar. Sharpedo, moleque, Pietro Rainbow, rapaz, essa temporada eu tô com a mão boa pra tirar Rainbow, moleque, olha aí, Pietro Rainbow, que pecado, mano, olha isso, que coisa linda, podia ser o Charizard, pecado é por causa do Charizard, mas pô, olha aí, Pietro Rainbow, moleque, deu bom demais, deixa eu pegar um sleeve que eu tenho que proteger esse bonito, que carta linda também, cara, os Rainbows dessa coleção estão lindos demais. Olha isso, cara. Você vai procurar por uma carta de... por um Pokémon Dark e uma carta de energia no seu baralho e revelar, colocar na sua mão. Pietro God. God demais. Muito bom. Com a mão boa pra Rainbow, hein? Tô com a mão boa pra apoiador Rainbow dessa leva agora de unboxings, hein? Vamos lá, Linune de Galar. Caravanha. Suablo. Rotom Bike. Hiper Poção. E o Zygarde Reverse. Mais um booster maroto. Vamos lá, Ratina. Inkay. Weedle. Machoke. Obstagoon de Galar. Ah, já veio quase o set desse Obstagoon, hein? Pietro God. Ih, mano, será que tem mais alguma coisa aqui? Tomara, hein? Vamos lá, hein? Purloin, Kakuna, Trubbish, Lippard, Recruta do Tinhel e uma energia de água foil, brother. Olha aí, ó. Ele é foil. Olha que coisa linda, cara. Cara, energia foil é sempre maneiro de tirar, mano. Podia ser uma outra rara? Podia, mas energia foil é bonita, cara. Essa energia de água foil é show de bola. Show de bola. Vamos lá, galera. Vulpix. Linune de Galar. Cura total. Sônia. E um Altaria. Mais um Altaria. Show de bola, mano. Vamos lá, galera. Manda suas boas vibrações aí. Não esquece, hein? Quer comprar?
as cartas avulsas, utilize o cupom CATOPIMBA5 na DanceDice.com.br. E para comprar Elite Trainer Box, você compra na DanceDice.com.br com o cupom CATOPLAY12, que te dá 12% de desconto. Não dá mole, não deixe de comprar a sua Elite Trainer Box. Vamos lá! Zigzagoon, Scraggy, Brockruff, Pietro, Lata de Comida Suspeita e Malamar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eita, abre direito. Tá difícil de abrir isso aqui, hein? Show de bola. Inkay. Pokébola. Sizzlipet. Lipard. Beda e Ekans. Próximo booster. Vamos lá, meu povo. Widow. Purloin, Inkay, Absol e Gardevoir V! Mais um Pokémon V! Olha aí, a menina linda! Tem o seu primeiro ataque, tiro mágico, 30 de dano. E o seu segundo ataque, pulso crescente, 120 de dano. E se esse Pokémon tiver sido curado durante esse turno, esse ataque causa mais 80 pontos de dano. O que é legal para você utilizar a carta da Lata de Comida Suspeita, que é essa daqui, ó. Que aí ela cura a Gardevoir e você consegue atacar 200 de dano com ela. Show de bola! Saiu mais uma ultra rara, tá show de bola. O unbox tá maravilhoso. Já foram três, mas tá faltando uma, hein? Tá faltando a que eu quero. Tá faltando a que eu quero. Tá faltando a que eu quero, hein, moleque? Tá faltando o Charizard. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Carvanha. Suablo. Vulpix. Sônia, Beedrill e Lipard Reverse. Deixa eu organizar isso aqui pra não ficar tão feio, né? Pra não ficar tão feio no vídeo. E organizar os itens também. Últimos dois boosters é aqui, galera. É aqui que o nosso Charizard vai vir. Mano, já tô sonhando com ele. Nosso Charizard vai vir aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Rollicoli, Nikit, Ekans, Lupo e Ratina e Pietro Reverse. Vamos lá, vamos lá. Último booster é aqui. É aqui que vai vir. É aqui que vai vir, moleque. É aqui que vai vir o nosso Charizard Shiny. Vamos lá, hein. É aqui que vai vir o nosso menino. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Vamos lá. Weedle. Linune, Scraggy, Recruta do Tinhel, Marini e uma energia. Não veio o Charizard, moleque. Mas olha isso, brother. Olha esse loot. Mano, Gardevoir V, Energia Foil, Pietro e o Lucario V, mano. Muito bom, muito bom. E fora que, cara, veio muita carta de treinador. Muita carta de treinador. Isso aqui é sensacional. Isso vai ajudar muito nas suas estratégias. Esses treinadores sensacionais e ótimos treinadores pra você utilizar nos seus baralhos. E, mano, incrível demais. O produto em si é maravilhoso. E não podemos esquecer que, além disso, a gente tem uma carta maravilhosa também do Charizard Full Art que vem nesse produto, né? Então, o nosso loot é esse aqui, ó. Charizard Full Art, Gardevoir V, Energia Foil, Pietro, Rainbow e Lucario. É um produto que vale muito a pena você comprar, ter na sua coleção e aproveite, porque pelo que foi dito, é a primeira vez que ele vem e pode ser a única. Então, mano, aproveite, compre e guarde esse produto, porque você vai poder contar histórias aí. Tomara que no futuro eles tragam mais produtos assim, mas por enquanto é só esse, galera. Então aproveite, vamos fazer com que eles se convençam a trazer mais, né? Então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje, desse unboxing. Não esquece de deixar aqui o like no vídeo, de se inscrever, ativar o sininho pra dar aquela moral. E é isso, pessoal. Espero que você esteja tendo um ótimo dia. Até o próximo vídeo e fui! Tamo junto!